Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Exalta e bendiga o nome do nosso Deus por mais um dia, por tudo aquilo que Ele é e por tudo aquilo que Ele faz. Tô passando aqui rapidinho só para deixar uma palavra da parte de Deus para o teu coração. Você já parou para pensar que às vezes parece que o Senhor Ele espera as coisas se estreitarem ao máximo, chegarem no impossível para entrar no nosso cenário? Você talvez já parou para pensar que o nosso Deus às vezes espera as coisas se depararem com a impossibilidade para começar a agir? Tem momentos que parece que Deus espera o pior dia chegar na nossa vida para operar o nosso melhor milagre. Talvez seja isso que esteja acontecendo na tua história. As coisas estão estreitando mais, estão ficando mais difíceis, estão ficando mais complicadas e você está pensando que Deus está esperando o dia de você perecer. Mas o Senhor, Ele manda te dizer, Ele não está esperando o dia para você perecer, não. O que Ele está esperando é o pior dia para fazer o teu melhor milagre. Para você provar do agir sobrenatural de Deus. A Bíblia diz que um certo dia uma mãe, lá na cidade de Naim, perdeu seu filho e estava prestes a enterrá-lo. Eu imagino que na vida daquela mulher que já era viúva, já tinha perdido seu marido, não havia chegado o dia pior na sua história. Mas foi exatamente naquele dia que a Bíblia diz que Jesus chegou no cenário daquela mulher e mudou completamente a sua história. Aquilo que era para seu pior dia passou a ser o dia do seu melhor milagre, porque Jesus não permitiu que aquilo que era dela descesse à sepultura, Jesus não permitiu que aquilo que era dela fosse enterrado, Jesus não permitiu que aquilo que lhe pertencia fosse sepultado. Olha só o que é que o Senhor Ele manda lhe dizer: Jesus não está esperando o dia de você perecer, não. Jesus não está esperando o dia de você ser envergonhado, não. O que Jesus está esperando é você se deparar com o seu pior dia para você viver o seu melhor milagre. Então descansa o teu coração. O Senhor, Ele não te esqueceu. O Senhor, Ele é contigo. E vai ser no pior cenário da tua história que você vai ver o melhor agir de Deus na tua vida. E Ele vai mostrar que Ele ainda é contigo. Aquilo que é teu não vai ser enterrado. Tem pessoas que têm lutado tanto por algo e tá vendo aquilo que lhe pertence descendo para a sepultura e tá perguntando para o Senhor Deus: o que é isso mesmo? O que é que tá acontecendo aqui? Aquilo que é meu, eu vou enterrar, vou botar dentro de uma sepultura? E Deus, Ele manda lhe dizer: não, te prepara, vai ter surpresa nessa história. Te prepara, porque aquilo que é teu não vai ser enterrado. Te prepara, porque no teu pior dia você vai viver o teu melhor milagre, porque você serve um Deus fiel. Assim como aquela mulher não enterrou aquilo que era dela, te prepara, porque aquilo que é teu não vai descer à sepultura. O Senhor, Ele é contigo. Amém, queridos? Guarda esta palavra profética no teu coração. Que o Senhor te abençoe poderosamente. Compartilhe essa mensagem com alguém. Tenho certeza que tem alguém precisando ouvir esta palavra. Glória a Deus. Deixa eu mandar aqui um beijo. Glória a Jesus, pra minha linda lá do Mato Grosso. Acabei de ver ela subindo aqui na curtida. Beijo, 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 beijo pra todo mundo lá de Barra do Garças. Estaremos lá adorando o nome do Senhor Jesus logo, logo, tá? Já tá com data marcada, depois eu aviso pra vocês. Deus, Ele é fiel. Que o Senhor, Ele abençoe poderosamente a sua vida. Beijo grande para todos lá de Mato Grosso, Barra do Garças. Amo vocês. Que Deus abençoe vossas vidas. Beijo, beijo, beijo.